Katie Ledecky é uma nadadora norte-americana considerada uma das atletas mais importantes da natação da atualidade. Ela tem 10 medalhas olímpicas, sendo que 7 são de ouro. Katie Ledecky quebrou vários recordes nas piscinas. Ela nasceu em 1997 em Washington. Enquanto ela estava no ensino médio, Ledecky foi quebrando recordes nacionais. Em 2012, ela foi selecionada como a nadadora mais jovem a integrar a equipe olímpica dos Estados Unidos, com apenas 15 anos de idade, e voltou dos Jogos Olímpicos de Londres com a medalha de ouro nos 800 metros rasos. Nas Olimpíadas seguintes, aqui no Rio de Janeiro, em 2016, Katie Ledecky foi a atleta mais condecorada dos Jogos, tendo conquistado 4 medalhas de ouro e 2 de prata, além de ter quebrado 2 recordes mundiais nas competições. Mas não é só em Jogos Olímpicos que Katie brilha. Em suas participações em grandes campeonatos internacionais, Ledecky conquistou 38 medalhas, sendo 30 de ouro, e quebrou 14 recordes mundiais, muitas vezes superando seu próprio recorde. Ela é a mulher que tem o maior número de medalhas em esportes aquáticos. E tem mais um recorde que vale mencionar: Ledecky foi eleita nadadora do ano por 4 anos consecutivos entre 2013 e 2016. Palmas, palmas para essa menina de ouro!